oferecimento: Quintal do Rossi, Barro Quintal do Rossi, Olinda.
Um oferecimento. Quitanda da Dona Lourdes. Se é pra já, se é pra agora. Quitanda da Dona Lourdes. O mundo novo ao lado do Escadão. Ei, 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 ei. É boquinha do bicho, não tô falando. Aproveite e já vai, carai.
ladeira de Olinda. Na rua você encontra várias partidas, e uma delas está aqui em Maracatu Rural, representante Mestre Nipo. Chega, preto!
Tô até suave, a minha tá cheia. Ué. Essa aí, satisfação? Satisfação essa? É. Thank you.
Agora semente é de graça. Não paga. O suor, o sabor. Ruguinha, dama e vitrola do Bada. Um oferecimento. Vai Restaurante Xinxim da Bahia. Praça do Carmo, ao lado do Clube Atlântico. O melhor acarajé de Olinda. Stop!
Buguinha Dub, vitrola do Bada, Jamaha Parai. Um oferecimento, Badu Gabi, famoso Badu Bigode, Afonso Bovero com Emberê. Lá você encontra a melhor macaxeira com carne seca. É Jamaha Parai. Thank you.
melhor macaxeira do mundo.
E se você vai a Goiânia, Goiás, passe no Bararaxá, o melhor espetinho da região. É na Praça do Ratinho, Bararaxá.